Olá, boa noite, bem-vindos a mais uma edição do Cidadania, que chega a todo o Rio Grande do Sul com informações da nossa comunidade. Pois estimular o debate sobre os direitos humanos nos municípios gaúchos é um dos princípios da Caravana da Cidadania. As visitas às várias regiões visam a criação de uma rede de proteção para a defesa de direitos fundamentais. Esse é o assunto de hoje. Estão conosco aqui no programa o presidente da Comissão de Cidadania e Direitos Humanos da Assembleia Legislativa, deputado Jefferson Fernandes, e a coordenadora da comissão, a Silvia Severo. Vamos ressaltar aqui no começo do programa, combinado? Você pode participar através da nossa página no facebook.com/cidadaniatve, vai lá, curte a nossa página, pode interagir aqui com os convidados, pode também sugerir assuntos para o programa. Ou então, se preferir, faça sua pergunta através do telefone 3230-1530. Muito boa noite, bem-vindos também. Aqui é o programa, prazer em recebê-los. Acho que o deputado pode começar falando um pouco, né? Eu falei assim, em linhas gerais, os princípios da caravana, mas desde quando tem ocorrido essa caravana pelos municípios gaúchos? E um pouquinho do seu relato da história. Boa noite para ti, para os telespectadores, para a Silvia. Fazem mais ou menos um ano e seis meses que nós começamos, fizemos um acordo entre os deputados que compõem a comissão, que era o momento de interiorizar a nossa comissão, fazendo justamente essa reflexão com as pessoas sobre o significado dos direitos humanos, até porque há deturpações desse conceito, e partindo dos casos reais que as comunidades enfrentam de desrespeito aos direitos humanos. E foi uma experiência fantástica, está sendo. Nós fomos em muitas comunidades, reunindo diferentes instituições, e o pontapé inicial, quando nós chegamos nos locais, é mostrar o relatório de violências contra criança, contra mulheres, muitas vezes contra pessoas idosas, que estão, inclusive, registrados na delegacia da polícia daquele local. Então, o primeiro choque é que as pessoas se dão conta: poxa, mas eu não sabia que aqui na minha cidade tinha tantos casos de lesão corporal, de femicídio, de estupro ou abuso, né, sexual contra criança e adolescente ou coisa que eu valha. Então, esse informe inicial nos dá condições de discutir o passo seguinte. Qual é o conceito que existe de violência? É aquele conceito limitado de que é simplesmente o assalto ao banco, a briga entre duas pessoas que acaba em homicídio, ou uma violência escondida que parte do preconceito que as pessoas têm umas em relação às outras. Então, acaba se aprofundando tanto o debate que as pessoas começam até a refletir sobre princípios que têm. E sobre seus próprios direitos e os direitos das pessoas que estão em volta. Não raro, nessas caravanas, nós tivemos homens que levantaram em meio à discussão, se sentindo ofendidos, nitidamente se sentindo ofendidos, e saindo porta fora, porque nós, obviamente, não sabemos muitas vezes a situação de cada local, mas ao citar situações de constrangimento, de agressão, há pessoas que se dão conta que são vítimas e outras que são violadoras. E é esse justamente o fundamento da caravana, provocar a cidadania para resolver esse problema, não só na vida particular e tal, mas enquanto comunidade organizada. Sim, uma questão mais social. Silvia, como é que são organizadas assim, as visitas? Quem que participa? No caso, sei lá, para determinada cidade, quem que participa? Como é que vocês fazem o chamamento? Bom, boa noite para a Timar Helena, boa noite aos telespectadores e telespectadoras. Bom, essa questão da caravana, assim, ela é muito contagiante, né? E a gente, como a gente estava conversando, uma das coisas mais bacanas é que ela acontece conforme a possibilidade de cada município. Então, ela é organizada a partir de câmaras de vereadores, das comissões, das coordenações ou comissões de direitos humanos das câmaras, das secretarias de assistência social, muitas vezes, das secretarias da saúde, da educação, que trabalham na ponta, né, nos municípios e que muitas vezes nos chamam para fazer esse debate, né, sentem a necessidade desses diálogos. Então, o município começa a fazer essa organização, fazer esse chamamento em parceria com a gente, e depois, geralmente, eu vou
alguns dias antes, a gente retoma as visitas, né, e convida daí a Brigada Militar, a Polícia Civil, o Corpo de Bombeiros, as secretarias dos municípios, né, tanto da Educação, Saúde, de Habitação, os Conselhos de Direitos, Conselhos Tutelares, Conselho de Direito e Política para as Mulheres, enfim, todos esses conselhos que atuam, né, contra a violação dos direitos humanos são convidados. E a partir daí a gente faz uma reunião, um debate para fazer essa discussão. Em alguns lugares, inclusive nós tivemos algumas parcerias com o Ministério do Trabalho para fazer carteiras de identidade, que a gente fez no mesmo ambiente, com o IGP, as carteiras de identidade com as pessoas que em situação de vulnerabilidade. Fica o dia inteiro, normalmente é o dia inteiro que fica, que tem o debate, que tem... Geralmente é meio-dia, mas há situações, como foi o caso em Imbé, o pessoal ficou o dia inteiro. Sim. E aí tem todo. Organiza oficinas. Teve, cada local cria um espírito. Então, cada lugar, pelo que eu estou entendendo, cada lugar tem a sua característica e até surpreende, porque tem o seu modo de... O que é rotineiro é nós levarmos as informações de violência, ouvirmos o que cada instituição está fazendo, porque nós não vamos lá impor nada para as pessoas. A partir dos relatos do que cada instituição está fazendo, ali já se percebe que muitas vezes uma está repetindo o trabalho da outra e não se conversam. E não raro também, uma instituição descobre na caravana que tem uma outra parceira no município, mas que nunca sentaram para dialogar. E o bacana é que, no final, na ampla maioria dos locais, sempre tem uma liderança expressiva que diz, olha, eu estou chamando para mim a responsabilidade de coordenar essa rede e vamos marcar aqui qual é a próxima data que nós vamos nos reunir, porque isso aqui é bacana, isso aqui nós queremos para a nossa cidade. E por um outro lado, que serve para essa comissão na Assembleia Legislativa é que vai fazendo esse mapeamento, né? E se tendo, causa impressão minha, ou alguns lugares ele pode ter, por exemplo, registrado mais casos de violência à mulher, sem outros dúvida. Que estão a idoso, não sei. Sem dúvida. Vocês notam isso? Um exemplo, assim, ó, eu fui a Bagé. Bagé tem uma política pública de atendimento à pessoa idosa. Uhum. Então, lá é magnífico, tem secretaria, assim como nós estamos acostumados a ver o Conselho Tutelar, que fiscaliza e vai nas casas e tem violação contra a criança, eles têm uma espécie de conselho que vai atentar para a situação da pessoa idosa. E até um dado que eu não tinha me dado conta, a criança, ela sai de casa todos os dias, ela vai para a escola, no mínimo. Então, é mais fácil detectar se tem algum abuso, alguma violência. A prof, alguém da comunidade escolar, a criança sai para a rua brincar ou sai no pátio. A pessoa idosa, muitas delas até incapacitadas de caminhar, se locomover, ficam dentro das suas próprias casas e, portanto, não tem nem para quem pedir socorro. Então, estou dando exemplo de Bagé. Já tem outros locais que têm uma política pública instituída em relação à mulher, que ali o enfoque é esse. E não significa que o fato de uma cidade ter alto número de ocorrências, que ali a violência seja maior. Exatamente. Muitas vezes o trabalho feito é que suscita coragem nas pessoas para elas irem denunciar. Há registro, mas pode ser tão igual quanto a um outro que não tenha o registro. Até porque tem uma cidade chamada Vitória das Missões, é um pequeníssimo município, que as mulheres começaram a nos contar, eu até me comovi, porque eram muitas mulheres presentes, e elas contando, narrando o tipo de violência que elas sofriam. E aí eu disse, poxa, mas nós viemos aqui, não consta esses dados, né, na Secretaria de Justiça e da Segurança. Delas me responderam, mas aqui não tem delegacia. Não. Nós vamos pedir socorro para quem? Então, muitas vezes, sequer consta nos dados oficiais, porque não há aparelhos, instrumentos lá para as mulheres vítimas de violência se socorrerem. Eu cito um exemplo aqui, Santa Rosa, que é a cidade que eu moro. Nós temos bons serviços lá, desde a delegacia... Sim, uma cidade grande, mas uma das cidades... Assim. Tem centro de referência de atendimento à mulher, né? Em 3 anos, nós tivemos 1.118 casos de ameaça, 374 casos de lesão corporal, 7 estupros, 3 homicídios consumados, ou femicídios, né, e mais 9 tentados. Lá não tem delegacia de mulher? Tem. Mas Patrulha isso... Maria da Penha também já foi. Então, isso aqui por isso é resultado do trabalho.
E, aliás, foi um local assim, que nós também aprendemos muito com o próprio judiciário presente, a representação do Ministério Público. Então, essa confluência de instituições, ela dá um salto de qualidade no serviço, porque as pessoas passam a entender que ou combina o jogo, ou tu não resolve o problema, porque o problema é cultural, antes de ser um problema só de resolver na esfera criminal. Tem juízes nesse estado chorando nas nossas caravanas, né, dando depoimentos, que eles não sabem mais o que fazer, porque às vezes é o mesmo sujeito, repetidas vezes vindo ali, porque continua batendo na mulher. Até em Santa Rosa mesmo, o juiz, ele relatou, ele perguntou para o cidadão, tia, mas é a terceira vez que tu vens aqui, o que está acontecendo que tu continuas a bater na tua mulher? Aí ele respondeu, mas é a minha mulher, o senhor falou bem, eu não bato nas mulheres dos outros. Então veja que esse homem entende a mulher como um objeto seu. E toda a comunidade ali colocada, né, começou a entender, bom, ou nós trabalhamos para uma mudança de cultura, de comportamento desse sujeito, até porque esse cidadão... Justifica a violência, né? Até porque esse cidadão que ele deu o exemplo é um pai de família, empregado, com carteira assinada, que nunca cometeu um outro crime fora da casa. Então, para a sociedade, ele é tido como um homem de bem. Mas a maior atrocidade que ele comete é dentro da sua casa e contra... E ele muitas vezes separa, e um número é grande das agressões dos homens, das mulheres que se separam, conseguem sair do ciclo da violência, mas e daí os homens casam com outras mulheres, têm outras companheiras e a agressão continua. Então, eles continuam sendo agressores de outras mulheres, né? Ou ele vai para o presídio... E quando uma consegue, né, sair desse círculo que mantém... Ou ele vai para o presídio, porque nós fazemos muitas visitas a casas também então, penitenciárias, e é muito comum o sujeito que está lá, ele diz, ô deputado, olha só a minha situação aqui, ó. O outro ali sequestrou, assaltou, matou, e eu estou junto com ele, eu só dei uns tapas na minha mulher. Só. Tu entendeu? Então, para ele, mesmo cumprindo a pena, ele não está convencido que aquilo foi uma coisa grave. Então, como é que tu sensibiliza esse sujeito? Então, tem delegacias, tem juízes, tem promotores que trabalham combinadamente com prefeituras que tratam o sujeito. Já na primeira ocorrência, ele é chamado para uma conversa, às vezes ele precisa de um tratamento para dependência química. E depois disso, vamos ver se a Silvia também fala um pouquinho, Silvia, agora. A criação, por exemplo, criação de centros de referência, criação de casas de passagem, isso surge depois a partir dessas reuniões? Não, com certeza. Eu queria frisar isso, da importância, inclusive, da Secretaria de Políticas Públicas para as Mulheres que a gente tem constituída no Estado. Né? A partir do governo Tarso Genro foi criada a primeira Secretaria de Políticas Públicas. Né? No governo Olivo nós tivemos a primeira Coordenadoria de Políticas Públicas, avançamos, né? Que é uma conquista do movimento feminista, uma conquista do movimento de mulheres, ter esses espaços que fazem essa articulação e pensam as políticas públicas. E que debate uma questão públicas. De gênero, né? Não só mulheres, não né? Mas só uma mulher, questão mas... de gênero que faz uma... E com essa e a partir dessas secretarias, né, consegue fazer uma articulação com todo o governo, com todos os espaços, seja a Secretaria de Segurança Pública, seja a Secretaria da Saúde, que a questão da violência contra a mulher é uma questão de saúde, é uma questão de saúde pública, sim. Né? A ONU trata hoje a violência contra a mulher como uma epidemia, né? Porque a cada 90 minutos, pelos dados que se tem pela ONU, uma mulher é violentada. Então, é preciso ter esses espaços, é preciso ter as políticas públicas que sejam qualificadas para que as mulheres consigam sair do ciclo da violência. Né? Então, tanto ter como políticas para autonomia financeira das mulheres, como autonomia psicológica. Né? E hoje nós temos, já há algum tempo, nós temos o Centro de Referência para as Mulheres, sendo referência a Vânia Araújo Machado, sim, aqui em Porto Alegre, mas aí existe que faz essa necessidade esse atendimento. De criação de centros regionais por onde vocês andam, daí? Isso, vários lugares, vários municípios já têm, né? Inclusive depois que nós passamos com a Caravana da Cidadania. E muitas vezes contando, né, e mostrando outras experiências de outros municípios, as pessoas se dão conta, bom,
dá para ter no nosso município. E é por isso a importância da articulação da rede de direitos humanos nos municípios. Por isso que eu estou vendo, por isso que eu estou instigando articular. Vocês aí, porque vocês levam não somente o debate, mas também a necessidade disso prosseguir. Que eu quero falar com vocês logo em seguidinha, depois do intervalo, porque agora é hora do intervalo e a gente já volta falando sobre a caravana da cidadania que está percorrendo todo o estado. A gente já volta. Caravana da Cidadania, que visita dezenas de municípios gaúchos, é o assunto do programa desta quarta-feira. Estão conosco o presidente da Comissão de Cidadania e Direitos Humanos da Assembleia Legislativa, deputado Jefferson Fernandes, e a coordenadora desta comissão, a Silvia Severo. Deputado, o que, que fica, então, essa formação dessas redes? Né? Como é que ela é absorvida nessas comunidades e como é que eles se organizam após a passagem da caravana? A gente fala como a caravana passou, assim, tem essa ideia. É bonita assim, a imagem, legal, né? É legal, até porque cria um evento, por vezes tem espaço cultural, música, dança, oficina. Então, chama a atenção da comunidade e o nosso diálogo com as lideranças, geralmente, assim, é movido por muita emoção. As pessoas abrem o jogo, contam o que está acontecendo ali. Às vezes, membros das forças de segurança vêm contar os seus sofrimentos, suas tristezas. Tem uma cidade, que eu não vou referir qual é, mas nos chamou muito a atenção, que a mesma mulher, representando uma das polícias, ela narrou como é que era a violência e, no término do evento, ela me puxou para o lado que ela estava sendo vítima de agressão e ameaça. Então, tu se dá conta que isso é muito mais próximo das pessoas do que nós imaginamos. E no final da caravana, então, fica aquele pacto das pessoas, das instituições. Vamos continuar nos reunindo, diagnosticando se essa tabela de ocorrências aumenta, diminui, que parcerias nós podemos estabelecer entre as universidades, por exemplo, entre as prefeituras, entre o judiciário, Ministério Público, polícias, para diminuir essa violência. Sim, porque essa violação aos direitos humanos, vocês estão falando mais assim até das mulheres que em questão da violência doméstica, mas o senhor falou do idoso, tem a questão das pessoas com deficiência, tem a própria, nos presídios, então, homofobia, racismo. Isso, racismo. Então, assim, é uma gama. Acho que comunidades indígenas, não sei também, se você chegou. Também. Então, tem uma gama de fatos que vocês estão levantando, que é riquíssimo esse material. E nós, na caravana, nós fazemos a reflexão completa. Mas qual é a nossa preocupação? Assim, ó? Como é que trabalha depois, certo? Então, o foco principal, o município escolhe. A maioria escolhe a violência contra a mulher, porque hoje nós temos a Lei Maria da Penha se fortalecendo, enfim. Mas, ao mesmo tempo, só jogar, só criminalizar, se percebeu que não resolve. A tal ponto que não adianta criar a delegacia, por exemplo, de atendimento à mulher, se não tem uma parceria com a instituição que trabalha o psicológico, que cuida da vítima ou trata o agressor. Ou então leva a criança para um encaminhamento adequado, porque se a mãe apanha, a criança é vítima também, ela acompanha tudo aquilo. Então, o pós-caravana tem sido muito bacana. Tem municípios, os que melhor funcionam é onde o judiciário puxa para si o compromisso de coordenar a rede, certo? E quando nós aprovamos o Sistema Estadual de Direitos Humanos, é mais um instrumento legal que dá, inclusive, estrutura para as cidades para fazerem conferências, reunindo todos os setores. Nós até aconselhamos eles que, assim como a nossa comissão vai ao município fazer a caravana, por que não eles que constituem uma rede fazer bairro por bairro a caravana? Então, tem locais que o pessoal está fazendo, as câmaras de vereadores são muito promissoras assim, nessa iniciativa. Tem a Frente Parlamentar dos Homens pelo Fim da Violência contra a Mulher, que o nosso colega, o companheiro Edgar Preto, coordena. Exato, aqui na Assembleia. Já esteve aqui, inclusive vereadores do interior do estado, que também integram, já estiveram aqui contando suas experiências. É, mesmo na cidade lá de Santa Rosa, o Dado Silva, um vereador que preside essa frente, ele que puxou até lá na cidade. Então, nós não nos opomos. Quer dizer, quem puxa a caravana pode ser de qualquer parte dessa rede. Qualquer parte dessa rede, seja do judiciário, seja da prefeitura, de uma política das mulheres, de uma secretaria, qualquer parte. Sem problema. Se da área da saúde. Alguém da polícia militar, da polícia civil quer fazer,
Não há restrição nenhuma. Só que tem que ser alguém que agregue, tem que chamar os outros. Não... Teve locais, por exemplo, que nós fomos tratados com uma certa hostilização por algumas autoridades que não querem saber. Não, eu não quero reunir com ninguém. Ainda mais para tratar da Maria da Penha, que é um... E debater conceitos ainda, né? É, porque mexe. Comportamento. Então, se a autoridade está agindo assim, tu imagina como é que ela trata a vítima. Então, a caravana, ela nos ensina muito, nós que a fazemos e também as pessoas que participam junto, né? E a questão da conciliação, que o senhor falou, não sei se a Silvia pode falar um pouquinho. Também nessa, não, criminalizar menos e conciliar mais. As pessoas conseguem chegar a esse tipo de debate? Olha, tem várias delegadas, eu falo delegadas porque a Polícia Civil tem muitas mulheres atuando, isso é positivo. Que perceberam assim, que não só abrir o inquérito, que no fim então gere uma condenação, mas quando é uma primeira ocorrência, tenta-se sensibilizar o agressor que ele tem chance de sair daquele caminho, certo? Então se encaminha ele até para tratamento, para trabalho com outros agressores do seu mesmo perfil e tal, e claro, sempre com um acompanhamento da família e tal, em casos já da primeira ocorrência. A resposta, e aqui em Porto Alegre, inclusive, se faz um trabalho nesses moldes. São Paulo, daí nós fomos pesquisando, então fomos descobrindo que São Paulo capital tem também um trabalho nessa direção. Essa prevenção e resolução do conflito com o sujeito, sem passar a mão na cabeça daquele que é o agressor, ele continua sendo o agressor. Mas como isso é muito forte do ponto de vista cultural, tentar fazer com que não se repita, certo? No limite, dentro do próprio presídio tem um tratamento específico para o sujeito. Porque ele não assaltou, ele não roubou, ele cometeu um crime, né, que é bárbaro, que é cruel, mas que tem que ter um tratamento mais focado. Então essas são medidas. Além disso, tem um programa bacana da Secretaria Estadual da Educação, que o secretário Zé Clóvis toca no Estado, que é resolução de conflito dentro das escolas, isso. Que aí também entra o machismo. E... Silvia, esse material todo que está sendo juntado, Kiko, pode ser disponibilizado? Porque vocês estão reunindo um material muito interessante. Nós, a Comissão de Cidadania e Direitos Humanos da Assembleia Legislativa, todo ano tem um resumo, né, do trabalho que é efetivado, que é o relatório azul. Então, a gente vai contar, né, Jefferson, um pouco desse trabalho, um pouco do que a gente fez na Caravana da Cidadania no relatório azul, que agora, no final do ano, a gente deve estar fazendo fechamento das atividades do ano. Então, a partir de janeiro, fevereiro, já deve estar à disposição o relatório azul, que daí vai contar a experiência da Caravana da Cidadania. Mas tem informações também, tem um blog, né, que é o Direitos Humanos, a Assembleia Legislativa do Rio Grande do Sul, blogspot.com.br. Isso, tem a nossa página, né, na internet, na Assembleia Legislativa, que pode ser acessada. Ali tem informações das cidades que receberam a caravana. Tem um pouco do resumo de todas as caravanas, né, onde a caravana passou. Tem o relatório azul do ano passado, tem o relatório Lilás, que as pessoas podem acessar por ali. O relatório Lilás é maravilhoso, para quem quer pegar esses dados de violência contra a mulher, bem bacana. É um trabalho muito bem feito, e inclusive no site consta o Estatuto da Criança e Adolescente, a Lei Maria da Penha, o Estatuto da Pessoa com Deficiência, a Lei da Igualdade Racial, o Estatuto da Juventude. Então, todas as questões estão colocadas no nosso site, que as pessoas podem acessar, que não só com a questão do papel, porque também é uma questão ecológica, né? Mas a gente tem à disposição também na Assembleia. Por isso a gente cita sempre o site e tomara que continue, né? O senhor vai deixar um sucessor ou vai poder continuar, deputado? Não, é que eu pretendo, né, continuar membro da comissão, como houve a minha reeleição, quero continuar. Mas eu, como esse projeto ele não é do deputado, ele foi aprovado pelo conjunto da comissão, eu acredito que vai prevalecer, vai permanecer. Sim. E eu acho que isso tem tudo para continuar, ainda mais com essa lei do sistema estadual. Sim. De direitos humanos. Sistema estadual e agora vocês fortalecendo essas redes, né, em várias regiões. Exatamente. Muito obrigada pela vinda de vocês aqui, pelas informações prestadas, pelo trabalho que estão realizando e mandem notícias sempre aí, né, que sempre é bom saber assim, do que está ocorrendo em várias regiões aqui do estado. Obrigada mais uma vez. Obrigado. Obrigada a você pela sua companhia. O Cidadania fica por aqui.
Desejamos uma boa noite e amanhã, acessibilidade na Feira do Livro é o assunto aqui do Cidadania. Uma boa noite, então, e até lá.